Não erra mais a pronúncia dessas palavras aqui em inglês. A vogal em todas essas palavras aqui tem som de O. Pensa na vogal O em português da palavra vovô. O. Presta atenção. Book. Book. Não é book, é book. A book. Good. Good. Não é good, é good. Look. Cook. Foot. Não é foot, é foot. Não é push, nem push, é push. Não é bush, nem bush, é bush. Bush. Ai, mas o importante é se comunicar. Não, o importante é falar certo. The difference between ordinary and extraordinary is just a little extra. Clica no link da minha bio agora que o meu curso de pronúncia tá com 60% de desconto nessa Black Friday.